Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e hoje eu trago para vocês esta maravilha de bico de crochê em pano de prato. Gente, isso aqui foi iniciado, a amostra dele foi iniciada em uma live, a live com a participação de muitos alunos e nós fizemos uma votação, contando a historinha para vocês. O original deste barrado é no crochê vertical, é uma faixa feita separadamente e depois colocada aqui. Porém, esse modelo dá para ser feito também no crochê horizontal, aquele que a gente faz diretamente no pano, já com a contagem toda certinha. E eu me encantei com o resultado final, porque quando nós fizemos a amostra, eu fiz só até aqui, né? Eu me encantei com o resultado final deste trabalho. E tenho certeza que você também vai se encantar com isso, tá bom? Contagem, gente, vai estar lá colocadinho lá no gráfico. São múltiplos de 14 mais 1. Olha, ó, o mais um aqui. É esse quadradinho cheio aqui do canto, que acaba sendo, né? Se alguém precisar de dois quadradinhos a menos aí, pode tirar do começo e do final também. Tá? Se tirar de um lado, tira do outro também. Mas no gráfico tá colocado lá para vocês a contagem certinha e no crochê horizontal. Se quiser fazer no crochê vertical, o processo é o mesmo, só vai inverter o gráfico assim e vai ter que fazer os pontos de aumento simples ou ponto de espera. Vai ter a diferença de técnica é um pouco maior. Tá? Mas, gente, vocês vão se encantar porque ele é fácil de fazer. Ele tá no nível intermediário devido à altura e o acabamento dele, mas tá perfeito. Eu fiquei assim, só eu encher os olhos de alegria em ver o resultado final. Em relação ao gráfico, ele está disponível para vocês gratuitamente por 5 dias no site. Vai lá e é só baixar o gráfico e depois ele fica disponível para aquisição. Bom, tem o link na descrição, tem o link, é só vocês irem direto para o site, tem os detalhes técnicos que ajuda muito no desenvolvimento do trabalho de vocês. Vamos continuar? Sabe aquele pedido que é sempre feito? Inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Ventos. Então, inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada! Apresentando os materiais que eu vou utilizar na aula, vou fazer em um pano de prato, embainhado, tá? Vou trabalhar com a linha 100% algodão. Para esse trabalho, eu dei preferência para a linha fina, porque é um trabalho delicado e, pela contagem que eu tinha, eu precisava de uma linha mais fina para dar certinho a minha contagem. Isso também é uma estratégia de contagem, viu, gente? Uma linha mais fina ou uma linha mais grossa. Para essa textura de linha, eu gosto de trabalhar com essa numeração de agulha aqui, ok? É a que se deixa o meu ponto bem equilibradinho, bem direitinho, e eu tenho certeza que vocês vão achar sempre a agulha que se adapta melhor ao trabalho de vocês, tá bom? Vai ter também o gráfico que eu vou estar mostrando o desenho através do gráfico, vai ficar bem mais fácil para a gente acompanhar do que no crochê, porque ele é cheio de detalhezinhos, mas é super fácil de fazer. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, ok? Vamos para nossa aula agora, até já!
Iniciando o nosso trabalho, gente, e aproveitando que é um gráfico, né? Eu já vou passar a contagem para vocês, que vai ficar bem mais fácil para vocês já estipularem a contagem, tá? Então, esse desenho, ele tem esse elemento separador aqui, tá bom? Mas eu fiz a conta de motivo a motivo, porque neste caso aqui ficou bem mais fácil de ver. Então, olha aqui, ó, o número 1 tá aqui nesse quadradinho cheio, tá? E o último tá aqui na última da folha, está aqui. Então, o que que acontece? São múltiplos de 14, ok? E ele é quase que exato, por quê? Eu comecei aqui com um quadradinho cheio, então eu tenho que acabar com um quadradinho cheio. Então vão ser múltiplos de 14 mais 1, tá? Então como que são os múltiplos de 14? Então é 14, depois vem 28, depois 42. Ok? E depois 56. O meu pano é grande, então eu tinha que optar entre este aqui, que tem que colocar mais um, ou este e aumentar as laterais, né? Eu poderia aumentar aqui se eu quisesse, centralizava os bicos. Mas eu preferi usar uma linha mais fina e colocar 57 quadradinhos. Se vocês precisarem, por exemplo, de 2 quadradinhos a menos, no total, tá? No total, vocês podem eliminar esse quadradinho do canto aqui, tá? Então, eu eliminaria essa carreirinha aqui. Dá para fazer? Dá. Pode fazer tranquilamente que dá. Vocês não vão ter dificuldade nenhuma. Esse crochê também, se vocês quiserem fazer no sentido vertical, é só trabalhar desta forma aqui. A partir daqui já começam os aumentos, né? E vocês também podem trabalhar no vertical. A contagem é a mesma, mas a quantidade vai ser diferente. E por que que eu tô fazendo no horizontal? Porque o início do aprendizado deste barrado aqui começou numa live. E a preferência do pessoal que estava online comigo, me pediram no crochê horizontal. E é o que nós vamos fazer, tá bom? Então, vamos fazer o nosso caseado. Eu fiz o meu pelo lado do avesso, deixa eu olhar aqui, isso, do avesso, e olha, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Como que eu dividi os 57 caseados? Eu usei a dica número 6, que ela me divide o pano em pequenos pedaços, aí eu faço a conta de quantos quadradinhos entra em cada pedaço pequeno e o meu caseado sai rapidinho, sai equilibrado no trabalho todo, tá bom? E eu não desmancho, eu faço ele de uma vez só, dou uma conferida e toco o trabalho para frente. Tá bom? Então, vamos começar, gente. A gente tem que ir aqui carreira por carreira, porque ele é uma repetição, né? Sendo uma repetição, nós temos que tomar cuidado e entrar no padrão sempre a partir do segundo motivo, né? O primeiro sempre tem o canto, e eu gosto de mostrar para vocês separadinho. Então, vamos dobrando o gráfico aqui. Olha o que eu vou fazer. Eu vou começar aqui, onde está o número 1, e vou fazer 3 quadradinhos cheios. Deixa eu só pegar o pano aqui. Aqui, olha. Eu dou um pontinho baixo aqui e começo o meu quadradinho cheio. Então, vamos lá. Um quadradinho cheio, aí vai. Um vazio, então vou fazer 3 quadradinhos cheios alternados com 2 vazios. Então, tá facinho de fazer aqui.
Opa, aqui vai o cheio. Mais um vazio e um cheio. Dois e quadradinho cheio aqui. Agora vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos vazios. Vamos lá? Um, dois, três, quatro e cinco. Agora o que que vem? Vai vir. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos cheios alternados com quadradinhos vazios. Vamos lá? Um, cheio. Um, vazio. Cheio, segundo. Vazio. Terceiro, terceiro cheio, vazio. Opa, tem hora que escapa e vai direto. Vazio, um, dois, três. Esse é o quarto. Aí, vazio e o último cheio. A partir daqui, gente, vai ser o padrão de até o final. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, os mesmos cinco que eu fiz aqui, e vai repetir esse elemento divisor aqui, tá bom? No final tem que acabar com o mesmo desenho que a gente começou. Se a contagem tiver certinha, ó, tudo certo, tá bom? Eu vou fazer o meu e já retorno com vocês. Cheguei aqui no final, gente. É importante a gente conferir se fez tudo certinho. Então, como é que a gente faz? 2, 4, 5, e aí conta assim: 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. E aqui o final tem que ser igual a este aqui. Três quadradinhos cheios, tá? Próxima carreira. Vamos virar o trabalho e descobrir o canto e depois o padrão. Eu achei esse barrado quando nós começamos a tirar a amostra lá na live. Eu achei ele muito fácil. Eu gostei muito da escolha, né, que as pessoas fizeram, e independente de ser horizontal ou vertical. Próxima carreira, ela vai alternar o quadradinho cheio aqui e depois vai ficar três quadradinhos vazios e um cheio. Então, o que que é alternar? Aonde é cheio fica vazio. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, esse fica vazio. E este fica cheio. Este fica vazio. E este fica cheio. Um, dois,
3. Agora vai. Aqueles 3 que nós vimos. 1, 2 e 3. Aí eu coloco de novo o quadradinho cheio, que é aquele que está indo bem no meio de um elemento divisor e outro onde vai sair a flor, tá? Agora vai, de novo, 3 quadradinhos vazios. Olha aqui, ó. 1, 2 e o terceiro. Quando chega aqui, nesse terceiro que fez 3 aqui e 3 aqui, nós estamos aqui. Então, eu vou alternar aqui, quadradinho cheio, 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 cheio. Quando chegar aqui, é só repetir esse ponto aqui que nós colocamos no meio daqueles 5 quadradinhos iniciais, tá bom? Antes de ir até o final, olha, alternei, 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 e aí 1, 2, 3, quadradinho cheio, ok? Retornando aqui, gente, é importante conferir se esse quadradinho que ficou sozinho aqui, se ele tem 3 de cada lado dele, 3 quadradinhos vazios, porque aí a gente tem certeza que a nossa flor vai ficar centralizada, tá bom? Aqui na lateral, o que que vai? Alterna a mesma coisa, então vamos alternar aqui. Aqui tava quadrado, opa, deixa eu só refazer, já retorno. Pronto. O pontinho não tava na agulha, né? Então, escapou. Então, vamos lá, quadradinho cheio. Quadradinho vazio e o segundo quadradinho cheio. Vamos olhar agora? Então, eu fiz aqui, né? A próxima vai ser 3 quadradinhos cheios naquele que tá sozinho. E aqui eu continuo alternando os quadradinhos. Então, vamos lá. Quando chegar um antes do quadradinho cheio sozinho, então vão ser 3 quadradinhos vazios e um cheio aqui. Aí vem aqui, olha, 1, 2 e 3. Olha o que eu ia fazer, correntinha, na verdade não é. São 3 quadradinhos cheios sequenciais. 1, 2 e 3. Aí vem 1, 2 e fecha o quadradinho cheio aqui, tá bom? Aí é só dar continuidade dessa forma. 1 quadradinho vazio, 2º quadradinho vazio e o 3º quadradinho vazio. É só agora alternar os quadradinhos aqui e repetir o processo neste aqui, tá bom? Já retorno. Conferindo, né? Olha, todos aqui com o ponto, com 3 quadradinhos cheios colocados aqui, tá? Aqui alterna, até pela lógica, né? A gente já sabe que alterna. E aqui o que que vai fazer? Vai abrir 2 quadradinhos, só que aqui, gente,
Em vez de nós fazermos um quadradinho simples junto, deixa eu mostrar aqui na revista para vocês. Ele é uma rede que vai se formar aqui, ok? Então, nós vamos fazer desta forma aqui. Deixa eu chegar lá. Então, aqui é quadradinho cheio. Aqui. Aí vai vazio até um antes desse aqui. Então, são mais três vazios. Aqui, ó. Um, dois, então faz um cheio aqui, né? Três pontos altos, aqui coloca mais três. E para fazer aquela redinha que eu mostrei para vocês, em vez de fazer um quadradinho vazio normal, nós vamos pôr três correntinhas aqui. Não vai abrir, vocês podem ficar tranquilos que não vai abrir. Na amostra que nós fizemos na live, a gente viu que ficou bem legal, tá? Então, podemos trabalhar tranquilamente com três correntinhas aqui. E aí, olha, passei um também aqui, passei aqui e aqui. Agora, três quadradinhos vazios. Aqui. E aqui, tá? Chega aqui, alterna cheio e cheio e faz esse trabalho igual a este aqui, ok? Vou fazer as minhas flores e já retorno. Conferindo, olha, tá? Todas as flores com abertura, tá? Próxima carreira, deixa eu já abrir um pouquinho mais aqui. Ela vai ser também, só que agora nós vamos abrir aqui e aqui e vai trançar aqui no meio, né? Aqui só alterna. Então, vamos lá. O que que eu tenho aqui? O elemento divisor já tá chegando no fim, né? Logo vai ficar com só quadradinho vazio. Vai ficar bem fácil também. Aqui eu faço quadradinho cheio. Agora, três quadradinhos vazios. Um, dois e três, ok? Venho aqui. E vou abrir um quadradinho para fora, igual que foi feito na carreira anterior, e mantenho um dessa ponta aqui. E aqui começo o trançado, gente. Um, dois, três e quatro. Vem aqui no meio e pode colocar solta mesmo. Não precisa prender, ok? Um, dois, três e quatro. Vira aqui e faz a trança também. Essa trança tem que ficar confortável, tá? Se vocês ficarem em dúvida se ela vai recolher ou não, façam mais um teste de mais uma. Qualquer coisa, desmancha a carreira e coloca cinco. Na amostra que nós fizemos na live, quatro correntinhas ficaram bom, tá? Ficaram boas para o espaço que estava determinado. Ok? Mas lembrem-se sempre, correntinha depende muito do ponto de cada um de vocês.
Cheguei aqui no elemento divisor, olha, nesse triângulo de quadradinho cheio e quadradinho vazio, eu coloco um quadradinho cheio. Tá bom? Então, aqui agora é só fazer três quadradinhos vazios e fazer essa redinha aqui dentro da flor que está se abrindo, ok? Até já. Retornando aqui, olhando o gráfico, olha, nós fizemos essa carreira aqui que chegou nesse ponto único aqui do elemento divisor, olha, tá aqui. Então, entre uma flor e outra agora, vai direto o quadradinho vazio. Como que vai ser? Aqui dentro vai trançar, eu ainda vou passar um quadradinho para fora aqui, vou fazer a trança e um para fora aqui. Vamos fazer junto que é mais fácil. Já fiz um quadradinho vazio. Aí faço o segundo e aqui o terceiro. Aqui no canto vai dar três certinho. Agora eu faço um cheio antes, prendo aqui. O outro aqui, para ficar igual ao anterior, porque o gráfico tá pedindo isso, ó, dois quadradinhos cheios, ok? Um, dois, três e quatro, prende aqui, na argolinha daqui. Um, dois, três e quatro, põe aqui. E um, dois, três e quatro, vem trabalhar o quadradinho cheio, tá? Então ficam, ela vai ficando reta, por isso que eu falei que não tinha problema em colocar três aqui, porque aqui a própria rede vai segurar o trabalho, ok? E como fica de uma flor para outra? Eu faço este quadradinho cheio aqui. Aqui e aqui, coloco mais um aqui, tá? Fiz os dois lados iguais. Aqui vão ficar só quadradinhos vazios, que vai ser um total de cinco, olha. Um. Dois, três, quatro e cinco. E eu acho que eu acabei de pegar um erro meu aqui. Vocês querem ver? Olha aqui, ó. Ó o erro aqui. Eu vou ter que desmanchar aqui. Por quê? Porque tinha que ter mais um aqui, olha. Deixa eu ver se eu não errei em outro também. Não, só errei nesse. Por isso que eu falo, gente, quando a gente não confere, a gente erra e erra feio, tá? Então eu vou desmanchar. É só vocês fazerem cinco aqui e fazer o quadradinho cheio vai estar a partir daqui, que nem ficou esse aqui, tá bom? Já retorno com vocês. Continuando aqui, gente, olha, então, ó, refiz aonde estava errado, tá? Vocês estão vendo que ele tá todo certinho agora. A próxima carreira é exatamente a do meio, tá? Nós fizemos esta aqui. Se vocês ficarem em dúvida, é só contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui do bico, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora vem esta aqui. Esta aqui, ela vai ficar com um quadradinho cheio só aqui, no bem na lateral, né? Bem na lateral aqui. Desta forma aqui. Um,
dois, vem aqui, e um, dois, aqui. Então, eu vou fazer este quadradinho cheio aqui. Tá bom? O que que eu vou fazer? A mesma coisa. Um, dois, três e quatro, prendo na trança. Eu faço a trança aqui, montando a rede. Um, dois, três e quatro, prendo na próxima. Então, não tem segredo. Um, dois, três e quatro, prendo aqui nessa alça aqui, dessa redinha que a gente está fazendo. E aí, um, dois, três e quatro, vai fazer só este quadradinho aqui, isolado. Aqui no meio de separação de uma flor e outra vai ficar com o quadradinho vazio, então não tem segredo, e é só fazer então as correntinhas aqui, tá bom? Vamos até o final? Conferindo a carreira, olha aqui, todas com a lateral feita, agora eu tô conferindo tudo de novo, uma distraída, vocês viram o que deu, né? Próxima carreira, olha aqui, ó, já tá apontando a folha aqui, então essa daqui nós vamos fazer igual e entrar um, e esse um vai ser trabalhado em cima aqui das correntinhas que a gente colocou. Ok? Então, a gente vai fazer assim, olha, um tá aqui. Para completar o outro quadradinho cheio, eu preciso fazer mais três. E eu vou prender esses três pontos altos nas três correntinhas. Olha aqui, ó. E o que que eu faço agora? As correntinhas para ir fazendo essa rede 2, 3 e 4 interna que a gente está trabalhando. 1, 2, 3 e 4 aqui. E 1, 2, 3 e 4, aqui vai fazer igual, eu tenho que colocar três pontos altos aqui, olha. Um, dois. E três. Aí vem aqui. Aqui e aqui, tá? Então, deixei as laterais iguais, avançando um quadradinho para dentro das correntinhas. Aqui, de novo, quadradinho vazio, então é só repetir isto aqui nos outros motivos. Já retorno. Conferindo a carreira, olha, entrei. E entrei, tudo jóia. Como aqui eu já tô vendo que tá apontando a folha, então a gente dobra, porque em breve já tá, ó, já tá querendo mostrar, aliás, já mostra que a partir não dessa carreira, mas da outra, o motivo é trabalhado sozinho aqui. Ok? Deixa eu arrumar ele aqui. Eu gosto de fazer esse movimento com o gráfico para vocês verem, porque é desse jeito que eu faço mesmo, viu, gente? No sofá, tem sempre um papel amassando perto de mim, tá? Então, vamos lá. O que que eu vou fazer aqui? Cadê a ponta? Tá aqui. Então, a minha ponta vai ser com o quadradinho cheio aqui. Então, vamos lá. Eu já subi cinco e tá tudo errado, então, porque são só três.
Aí eu faço os dois pontos altos que faltam aqui e mais um. Agora três vazios. Opa, tem uma laçada a mais aqui. Dois e três. O terceiro, ele já está avançando também para dentro da flor. Então, o que que eu vou fazer? Preencher esse primeiro aqui. Aqui. Avanço três pontos altos aqui em cima da correntinha. Trabalho. As alcinhas aqui, dois, três, quatro, prendo aqui, um, dois, três e quatro, venho aqui e vou contar três pontos altos, tá? Então, já estamos quase fechando a flor. Fechou o quadradinho aqui e aqui faz mais um, dois e três. Três quadradinhos vazios, um que sai aqui em cima desse, dois aqui. Três aqui. Agora o que que vem? Esse quadradinho cheio aqui, que é bem a divisão para a próxima carreira, ok? Então agora é só repetir isso nas outras flores e a partir da próxima carreira nós vamos trabalhar uma só, tá bom? Até já! Antes de iniciar os motivos separadamente, eu coloquei aqui para vocês verem como está o desenho, ok? Pronto. Então, aqui, ele vai começar a voltar já daqui. Então, esse ponto, esse quadradinho cheio aqui, eu vou fechá-lo com ponto baixo e. Para o acabamento ficar bem em 90 graus, o que que nós vamos fazer? Este aqui eu faço com ponto baixíssimo, o último, tá? Vocês vão ver que o acabamento vai melhorar muito. Uma, duas, três, e vou fazer esses três quadradinhos cheios. Fechei. O segundo, fechei. O terceiro, fechei. O que que vem agora? Vem essa parte aqui da flor que é o fechamento. Eu vou dar um quadradinho vazio, dois cheios, um quadradinho vazio. Dois cheios, um aqui, nessa parte aqui, e este avançando para dentro da correntinha. Um, dois. E três. Aqui, gente, vocês vão colocar apenas duas correntinhas. O comportamento desse pedaço é igual do ponto aranha,
que no começo a gente começa com três também, se não me engano, dependendo do modelo, mas no final, quando vai fazer a junção, já pode deixar preparado para o quadradinho cheio. Então, pode colocar só dois que vai ajudar, inclusive, a estabilizar o trabalho, tá? Então, aqui eu coloco mais um. E agora repete: um vazio e três cheios. Um vazio e esses três cheios parando aqui, ok? Cheguei aqui, olha, já virei o trabalho e aí eu olho o que que vem. Eu vou fazer quatro quadradinhos passando aqui. Um, dois, três, quatro. Vou fazer três cheios, mas eu vou fazer aqui primeiro até aqui e a gente já faz esse pedaço juntos. Olha, fiz os três mais esse, agora assim, olha, um vazio, pega aqui. Vai fazer esses três, um, dois e três, vamos lá. Três aqui, fechou. Põe mais dois aqui, fechou. E mais os três daqui, e já encerrou esse pedacinho aqui. Ok? Agora o que que vem? Quadradinho vazio e cheio até aqui a ponta, tá bom? Retornando, tá? Feitinho aqui. O que que vem? Dois quadradinhos cheios. Quando são dois, vocês podem até contar os pontos. Um da correntinha. Dois. Três. Quatro. É um quadradinho. Aí faz mais três. Cinco. Seis e sete. Olha aqui, ó, ele tá bem na direção deste ponto aqui. O que que vem agora? Um quadradinho vazio. E são dois cheios, este aqui e mais esse desse espaço aqui. Vamos lá? Então, fecha aqui. Passa um, agora três quadradinhos vazios, um, dois. E três. Aí repete: dois cheios, um vazio e dois cheios até a ponta, igual foi feito deste lado aqui, tá bom? Conferindo, olha aqui, ó: dois cheios, um vazio, dois cheios, três vazios, dois cheios, um vazio e dois cheios. Agora, vai recolher um para cá. Então, nós vamos fazer daquele jeitinho que eu mostrei anteriormente com a técnica nova do acabamento que eu estudei um pouquinho, fiz, desmanchei. Eu falei, eu vou aplicar o ponto baixíssimo aqui para dar o canto em 90 graus. Aí eu subo as três correntinhas. Faço o quadradinho cheio. E avanço um para cá. Ok? Agora, um vazio e um cheio.
Um vazio. E esse cheio aqui. Tá? Agora, um vazio, cheio e vazio. Essa carreira nós estamos indo todinha porque ela é bem picotada, né? Vamos dizer assim. Então, é melhor eu trabalhar junto com vocês. Então, vazio, cheio. E este aqui, o vazio. O que que pede agora? Olha, um cheio, vazio e dois cheios, igual saiu aqui, olha. Um cheio aqui. Opa. Um vazio e os dois cheios aqui, vai sobrar um aqui na ponta, ok? Já retorno. Aqui agora, então vai recolher mais um, então vai fazer três pontos baixos e o último faz baixíssimo. Experimentem esse jeito de fazer, vocês vão gostar mais, tá? Eu, pelo menos, gostei. Aí sobe três e trabalha dois quadradinhos. Vamos lá. Dois quadradinhos aqui. Um vazio, estamos aqui, e agora três cheios, aqui, ó. E aqui eu vou fazer um, dois, três, um vazio aqui, e vou fazer esses dois aqui, tá bom? O que é fácil de conferir nesse estágio aqui é que os dois lados são exatamente iguais, né? Então fica facinho. Próxima carreira é aqui, olha. Eu vou declinar mais um aqui, recolher mais um, vou fazer três e depois mais três. Então vamos lá. Então eu fecho um aqui. Opa, escapou. Então, um. Dois, três, o quarto baixíssimo. E agora eu subo três e vou fazer este quadradinho, este aqui, este aqui que tá vazio. Aqui e faz mais um que vai pegar essa parte aqui desse desenho aqui, vai pegar o primeiro. Aqui. Aqui. E aqui. Aí faz um quadradinho vazio e faz a mesma coisa, vai puxar os três quadradinhos, um, dois e três. Conferindo, tá? E a próxima carreira, igual. Então é só repetir. Já estamos chegando aqui no final, olha, tá? Já estamos bem adiantado, praticamente finalizado. Então, o que que eu vou fazer agora, né? Nós vamos fazer uma carreira só com dois. Então, eu vou recolher um que eu já comecei aqui. Só faltou o ponto baixíssimo. Subo aqui e faço
dois desse lado e dois aqui. Já retorna. Fiz 2 e 2, agora a carreira ela é igual aqui nas pontas, sendo que aqui no meio eu vou preencher este quadradinho. Vamos lá? Fiz a carreira, já adiantei aqui a próxima, recolhi um, subi aqui e vou fazer os três, deixando um aqui também. Tá? E eu vou fazer esse, vou abrir na mesa, porque eu quero mostrar aqui para vocês. Aqui no gráfico, deixa eu ir falando e fazendo. No gráfico, ele tá com três quadradinhos ali, certo? Então, nesse momento, esse crochê, eu tinha explicado para vocês. Eu tirei de um crochê vertical e trouxe para o crochê horizontal. Dentro disso, esse caule aí, ele pode ser maior ou menor, vai do gosto de cada um, tá bom? Então, eu vou aqui, eu já vou recolher, eu vou recolher mais um aqui, já deu aqui, já. Eu vou deixar, vou fazer um quadradinho, aqui esse do meio, e vou colocar na mesa para a gente olhar junto, tá bom? Olha aqui como é que ele está. No original são dois, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Olha aqui, ó. São dois quadradinhos que foram feitos aqui, mas no crochê vertical. Eu vou colocar os três e a gente olha, e aí você já tem uma noção do que fazer, tá bom? Olha, gente, eu achei muito bonito com três, viu? Eu gostei bastante com três e é desse tamanho que eu vou parar. Aqui eu vou ter que desmanchar porque eu comi algum ponto aqui nessa carreira e tá faltando um aqui, ficou feio. Então eu vou desmanchar. Agora, o que que eu vou explicar para vocês? Quem faz aula comigo direto sabe que eu não gosto de cortar linha. Tá? Só que aqui, gente, para voltar com correntinha, vocês vão ver que em breve vai sair um outro trabalho que eu vou falar a mesma coisa. O caminho do retorno aqui é muito grande, então não vai ficar bom, né? Então, o que que eu vou fazer? Aqui eu vou cortar a linha. Deixa eu ver se eu tô com a tesourinha aqui. Não. Eu vou até cortar a linha com bastante, porque como eu tenho que refazer um ponto, eu não quero ficar apertada de linha, né, gente? Então, aqui, o que que eu vou pedir para vocês fazerem? Nós vamos fazer isto aqui, ó. Vocês vão fechar a correntinha aqui. Eu só não vou poder apertar, tá? Mas vocês fecham aqui. Como se fosse o último ponto lá, não vou apertar muito. E aí, vocês vão para o lado do avesso e vão embutir aqui por trás, um pouquinho aqui, fazendo mais um nozinho, tá? O que que vocês fazem? Faz assim, ó. Pega aqui, puxa aqui, segura a ponta e dá mais um nozinho aqui. Porque isso vai dar firmeza para o crochê não desmanchar. E aí vocês embutem a linha mais um pouquinho aí e corta o excesso, ok? E aí, gente, é só voltar aqui e fazer os outros motivos seguindo o gráfico. Eu vou fazer tudo, já trago para vocês verem. Lembrando, gente, o gráfico vai estar disponível no site 5 dias após a publicação da aula, de forma gratuita. E depois, no final do mês, vai ter a promoção. Todo final do mês tem uma promoção de desconto em todos os gráficos do site para quem quiser aproveitar, ok? Então, eu vou fazer tudo e trago prontinho. E eu, gente, me encantei com isso aqui, viu? Estou apaixonada por esse trabalho, tá bom? Até já! Pronto, gente, fiz todas as flores. Olha, ficou encantador esse barrado, encantador e fácil de fazer. Por que que ele é colocado como nível intermediário? Pela própria altura dele e por causa desse trabalho que a gente tem aqui, isoladamente, tá?
No gráfico, gente, se vocês preferirem, vocês viram como aqui um quadradinho ficou bem perto? Se quiser, em vez de abrir o desenho aqui, como estava no gráfico, quiser fazer quadradinho cheio até aqui e abrir a partir daqui, dá estabilidade para ele também. Tá? São coisas que a gente percebe no decorrer do trabalho, mas só quando vê ele pronto, né? Vê tudo pronto, ainda mais que eu inverti o sentido do crochê. Mas ficou maravilhoso como está também no crochê vertical. Ok? Então, gente, espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. O gráfico disponível 5 dias após a publicação está disponível gratuitamente para vocês e depois fica disponível para compra. Ok? Aproveitem, vão lá e peguem o exemplar de vocês, tá bom? Muito obrigada a vocês que ficaram comigo até o final da aula e até a nossa próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau, fiquem com Deus.